concurso de Miss bem diferente. Nessa semana, várias mulheres que viviam em situação de vulnerabilidade social participaram de um desfile. A iniciativa buscou melhorar a autoestima e garantir a inclusão social das participantes. Olha só! Essas 9 mulheres já dormiram nas ruas, mas agora conheceram o poder da autoconfiança. Elas são as participantes do concurso Miss na Rua, um projeto promovido pela Secretaria de Desenvolvimento Social e Transferência de Renda e o Núcleo de Abordagem Social de Ceilândia. No primeiro semestre desse ano, elas foram localizadas em situação de vulnerabilidade e convidadas a mudar de vida. Nessa semana, chegou o Dia de Princesa. Elas desfilaram para o público em Taguatinga em um evento que contou inclusive com autoridades. Essa educadora social é a idealizadora do projeto. Ela também já foi Miss e conta que o objetivo era conseguir transformar a vida dessas mulheres. São os resultados que você vê? Ah, com certeza a questão da autonomia delas, a vontade delas quererem mudar essa realidade, a vontade de querer voltar a estudar, de querer fazer cursos de capacitação para poder arrumar empregos melhores e de correr daí tomar a direção da sua vida, as rédeas da sua vida, né? Durante 9 meses, essas mulheres se encontravam uma vez por semana no CRAS da Ceilândia para participarem de oficinas e debates sobre autoestima e cidadania. O projeto não tem vencedoras. Todas as participantes se tornaram verdadeiras misses. Conversamos com algumas delas minutos antes de entrarem na passarela. Joyce, por exemplo, morava debaixo de uma árvore em Ceilândia, com a filha de 9 meses. Hoje, tem casa e trabalha. Eu me sinto mais mulher, mais madura, não penso mais em besteira, tá só em frevo. Tenho meu emprego hoje em dia, graças a Deus. E vou fazer isso para voltar a entrar no curso e seguir minha vida de frente. Mãe de 3 filhos, Ladislaura não conseguia mais pagar o aluguel de casa e teve que ir para as ruas. Hoje está recuperada socialmente e com a autoestima lá em cima. Estou me sentindo mais feliz, né? Me sinto minha autoestima lá em cima. Estou feliz de estar participando, né? Mostrar minha história agora, daqui a alguns minutos. Vou entrar naquele palco, né? Então vou estar muito feliz daqui para frente. Ninguém vai me deixar assim para baixo, todas as coisas vão me levantar. Para o secretário de Desenvolvimento Social do DF, essa é uma oportunidade de transformação. O projeto cumpre esses 2 objetivos, de resgate do projeto de vida, identidade pessoal e, ao mesmo tempo, toda a possibilidade que a gente cria em projetando e reconhecendo como sujeito de direitos do reconhecimento social que elas merecem. A secretária da Mulher também prestigiou o evento. Eu diria que esse é um movimento que vem na contramão de tudo que tem sido colocado por aí do que é a beleza. Aqui nós estamos tendo o registro de que a beleza se manifesta das mais diferentes maneiras e o que é mais importante é que todas as mulheres têm uma história, têm uma cultura e têm sonhos e que esses sonhos podem ser realizados.